Meus pães pararam de ficar lindões porque o corte não abre adequadamente. Ok, você fazia pães que abriam, ficavam maravilhosos e agora você não faz mais. Existem alguns motivos disso acontecer. Se você já fez pães que abriam bem, pode ser que você estava fazendo pão numa temperatura diferente da temperatura que você está trabalhando agora. Por exemplo, se você fazia pães no frio e eles abriam muito bem, e agora tá calor e eles não estão abrindo direito, muito provavelmente você está fazendo exatamente a mesma coisa que você fazia no frio e você está esperando resultados iguais. Só que tá calor. Quando tá calor, a gente tem que agir diferente do que quando tá frio e vice-versa. Por quê? Porque a fermentação é afetada pela temperatura. Então, se tava frio, seu pão abria bastante, crescia bem, estava bem estruturado. E agora tá calor e ele não abre. Muito provavelmente você está deixando a sua massa fermentar demais. Ela tá passando do ponto de fermentação, aí ela perde estrutura, não consegue crescer muito. Ou vice-versa. Às vezes era calor, seu pão abria bastante, crescia bem, fermentava super legal e agora tá frio. Então, se você estiver fazendo a mesma coisa que você fazia no calor, no frio, o seu pão não está crescendo direito. Significa que ele precisa fermentar mais. Faz sentido?